Oi, gente! Pessoal, bom dia pra vocês, meus amores, tudo bem? Gente, é Pinkie Pie, né? Do caso necessário, pessoal, né? Que tá de licença, pessoal, né? Pessoal, vamos jogar um jogo, né? Five Nights at Freddy's, né? Só sei que é isso. Tem 8 noites, né, pessoal? Gente, vai ter visto eu, o Puff e o Timewelt e acabou o vídeo, tá? Então, gente, o vídeo não sei quanto vai dar, a gente não sabe, né? É uma pizzaria! Pizzaria! Pizzaria, né, Puff? É a pizzaria. Quem foi o Augusto lá, no rumo dele. Ah, tá. Então é de pizzaria, pessoal, né? Como sempre muitos acontece, né? Na pizzaria. Vamos lá. E liga a pizzaria. Tá, pega. Ó, eu vou ter que encher tudo isso aqui. Isso. Facinho pra caramba, eu tenho nem dificuldade, puf. É, olha, ó, pizzaria. É. Ou tem o tempo ronco aí? Eu sei, tem telefone. É. Sei lá, tá da minha avó. O que é isso aqui? Ó. Ele sai sozinho, isso aí. Mas você tem que agir logo, tem que ver os monstros. É. Olha ele aí. Ixi. Tá vendo? Uhum. Viu? É, o câmera frouxa. Câmera frouxa. Ó, a câmera frouxa. Ó, a câmera frouxa. Câmera frouxa. Ó. Os animais. Encaiado. Ó. A Chica. É. Chica. Deus me livre. Aqui. Fecha a porta, tá? Ó. Ó. Tem que fechar a porta. Ó, parece um elevador. Pronto. Ginaro. Isso. Canalha. Animais encalhados. Uma cozinha com a Chica tá ali. É. Ó, oh, tá andando. Tá andando lá, fi. Ó, ó. Ó, o Fred. É o Fred. O Fox. É o Fox. Ó, oh, you want Kit Chat. Legit. Bater tá com 60. É, 60. A bater vai acabar rapidinho. É. Ó, oh, 4 horas da manhã, puff. Uhum. Eu vou ser aqui, vai que ele vem de uma vez aí. Olha! Olha, safado. Não, isso aí é o. O Fox, ele tem um gancho. Isso aí é o. Esqueci. É. Bonnie. Bonnie, né? É o Bonnie. Ah, tá. Bonnie. Uhum. É o azul, o Fox é um gancho. O Matt me falou que aqui... Oh, vai aí. Ah, vai aí. Não. Vai outro. Vai outro. Oh, achei que... Oh, safado tá aí. Oh, aquele é o Fred. O Matt me falou que esse cara aí tem... Oh, esse cara aí. Ele tem um gancho. É. Ele tem um gancho na mão. Vê se encontra eles aí. Nada. Nada. Nadinha. Cuidado, filha. Tá bem aí, lugar aí. É, tem gancho. Tem gancho, o Fox. Ele é um lobo, ele tem gancho. Aí esse bicho grita. É, grita. É. Deixa aberto. Vamos ver. Ó, oh, acabou a bateria. Ó, 7 horas da manhã, mano. É uma câmera frouxa. Eu curti essa câmera frouxa. É. Até agora nenhum sinal deles. Nossa, foi isso que passou, minha filha. Que boa, né? Ó, passei. Por sua vez, tá? Tá bom. Ah, isso aí, agora que eu... Puff, gente, juiz, puff vai jogar. Vamos lá. Ó, oh, tem que pegar tudo isso aqui, ó. Às vezes ele demora. Demorando, vai demorar pra mim, o Welt vai jogar, vai demorar pra ele. É. Depois da Welt, acabou o vídeo, tá? Tá. Welt, ele quer jogar também, ele gostou. É. Pizzaria? É pizzaria. Ó, cheio de comida aí. É.
Oh, deixou aberto. Oh. Acho que ele vai assustar mais fácil. Acho que ele vai matar fácil. Chica aí. Uhum. Vou botar o número do menino lá. Eu gostava de jogar isso aqui. Tá no Play Store. Mas não achei mais. O Jânio já falou pra mim que isso aí não tá mais no Play Store. Tá em APK agora. É. Outro lá, o inicial. Ah, sim. O de verdade, da marca de verdade de mim, do Fernando tiver de verdade de mim. Um, dois, três, quatro. É. Tudo lá, ó, só falando. Ixi. Tá andando aí, se vasculhando, ó. 2 da manhã. É. Deixa isso aqui. Isso, fechou uma porta só. Ó, 5 minutos já. Ó, 6 minutos. Acho que vai dar pra você jogar. Vai dar, vai dar. Ó, aqui não abre. Pra nada. Isso aqui abre. Ó. Ó. Não, aqui. 2 portões. Esse aqui. Esse aqui. Pra desligar, ligar. Não, 3 da manhã. Vamos lá. Eles estão mandando. Pra que ele me assuste de uma vez. Não, vou... Quer saber? Eu vou fechar essa porta aqui, ó. Fechar essa porta aqui. Que agora é o 2. Vocês vão matar mais. Au! Vê uma coisa aí. Ó, safado, você é vergonha, filha da mãe. É o Pony. É. Cadê, filho? Não abre a porta não, Puff! Não vou abrir não, tá doido? Agora ele vai te matar, Puff. Você vai perder, eu acho que você vai perder, Puff. Se perder é a vez do Elt, já acabou o vídeo. Tá. Peraí. Vou aqui no 6. Ó. Oh. E um bicho solto. Ó, oh, tá vermelho. Porque o bicho é, tá assustando. Ó. Oh. É o Fred. Tá andando por aí. O que o diabo tá fazendo aí? Ixi, Maria. Quer comer a comida aí, meu filho? Tá com fome? Dá uma fominha sã, né? Dá uma fominha, né, filho? Quer comer? Ó, oh, isso aí, ó. Ai, do céu! Que susto, mano. Ixi, não dá mais não. Não dá mais não. Ixi, tem a vez do Elt. É, meu do Elt. Elt, só vez. Tá bom. Ó, começou por 1. É. Perdeu. É, perdi. Vai, vai, Elt, comece. Preenche isso aqui, né? Preenchi. Ó. Oh. É o Fred que me assustou. Ixi, Fred, que coisa feia, mano. Isso é outro tipo de jogo. Vocês tem um grito mais insano, nem susto, me deu descoração. Mas do coração não, rapaz. Qual? Ele tá bem aí. Não é pra... Pô, esse cara aí, esse fioso do caralho aí. É. Nossa, velho. Olha a Chica lá. É, Elt. Nossa. Olha aí, olha aí. Tá andando aí, ó. Já tá andando já, rapaz. Nem começou o jogo. Ó, malandro, ó, você é vergonha aí. É. Cuidado, Elt. De uma vez aí, grita. É. Tu nem dá moral, tu fica parado lá. É. Vou deixar esse ponto aqui. Já que isso aqui é fácil, o 2 é difícil. É. Se der, eu vou jogar o 2 primeiro, tá bom? Tá bom. Te falei que ia matar rápido, Elt? Falamos, você falou antes. Ó, oh, ele tá falando. Oh, e aí? Uhum. Cheio de animal encalhado, parece que eles matam os animais sem calha. Ixi, Maria. E o bicho não dá nem luz. Ó, oh, nenhum bicho solta. A safada não tava dando uma luz. Ixi. Ó, ó, ó. É, eu te assustar, acabou o vídeo. Tá. Ele fica assim, sei sozinho, por causa que é algo perigoso. Se eu ficar muito tempo lá, eles vão me matar. Peraí. Oh. Uhum. Pizzaria. Uhum. É a pizzaria. É a pizzaria, o Matt me falou. É. O
Olho vermelho, que é o capeta. Olha uma bicha solta. A safada tá aí. Ixi. É o Fred. É. Onde ele tá agora? Ixi. Onde ele tá? Uhum. É. Assim. Ixi, Maria. A neve? Ó. Será que é uma mulher que tu jogando? É. É um bicho. Uhum. Aqui. A entrada da polícia. Entra da polícia. Uhum. Ó. Oh. Ó, oh, cheio de um encalhado. De um dinossauro. Ixi, Maria. Ó, oh, cadê a luz agora? Deu a luz, é, safada? Deixa eu ver se o foco já deu a luz. Não, tá parado lá até agora. Deixa eu ver aqui. Ó, ó. Ó o dinário aí. Ixi, Maria. Ó o cara disso. Vai olhando, Eld, vai olhando. Aqui. Eu passei. É, passou, Eld. Ó, oh, eu vou tentar jogar. Tá, joga aí. Eu vou tentar jogar. Eu vou ver se eu consigo passar aqui. Eu vou pro puff. Ó. Oh, alguma coisa tá errada. Peraí. Eu vou jogar o 2, sabe, Pink Pie? Desculpa aí ter o meu vídeo, mas eu vou jogar de novo, tá? Tá bom, pode ficar à vontade, meu filho. Fica à vontade. Oh. Não. Agora, agora o negócio vai estar feio. Agora o negócio vai estar feio. Oh. Agora que eles vão matar fácil. É, eu te falei, eu te vou matar fácil. Ó o desgramado lá. É 15 minutos de vídeo. Onde acaba o vídeo? 15 minutos, 16. Tá. Pode jogar. Fecha essa porta aqui, filha da mãe. Que isso aqui não é fácil, não. Vou poder deixar a porta aberta, mano. E o bicho matou. O bicho não fecha a porta, não. Uhum. Oi, ó. Aqui, ó. Ai! Preciso movimentar. Deixa eu ver. Oi, ó. Preciso movimentar, vocês vão passando rapidinho. É. 12 da manhã já. Ó, oh, fechei a porta, quer ver se o puff ficar errado, eu vou ganhar disso aqui, o puff vai perder. É. Se eu tiver. Se eu tiver certo, o puff tá errado, ó. Uhum. Ó. Oh. Uhum. Da mãe tá ali. Não vou abrir essa porta pra mãe. Não, vou abrir essa porta não. Ó. Oh. Cheio de coisa que o povo comeu. Uhum. Fred. Deixa eu ver outro aqui. Outro tá lá. Não fica lá. Ai! Deixa eu sair, rapaz. Tá perigoso aí, rapaz. Ó. Uhum. Oh, sem noção. Como é que você passa? É, eu tinha bateria. Ah! Eld do céu, pessoal, oh, bicho feio. Nossa, véi. Tem nem sobrancelha, ó. Tem nem boca, ó. Boca tem boca assim, ó. Nossa senhora. Parece que eles iam ter de vinil. Que tem cera. Ô, boneco, tem cera. Ixi, Maria. Ixi, maluco. Então, pessoal, vou voltar aqui pro início. Foi. Vou acabar o vídeo. Nossa, velho, tinha razão. Que ia ser difícil demais. É. Voltar aqui. Pessoal, 14 minutos de vídeo. Gente, eu joguei aqui, pessoal, né? Os bichos matam no 2, eles só não conseguiam. O Puff e o Ant não conseguiu. Então tá, eu consegui na primeira. O Ant, tipo, se tivesse eu ter jogado, conseguido pra eles, né? Mas o Puff e o Ant não conseguiu, né? Então tá, bicho feito caramba. Parece vídeo de ET de cera. Gente, então tá. Bicho feito caralho. É, pessoal, quem gostou desse vídeo, deixa o like se eu gostei. Avalia mais, tá? Amanhã. Tem Groane com o Shane Murilo. Acompanha.